Tudo bom? Por aqui passamos no, agora no sul do Piauí. Um abraço a todos aí, até mais. Obrigado pelo contato. Alô ISS, alô ISS, Papa Yankee 1, Whisky Xingu, Papa Yankee 1, WX. E Papa Yankee 0, AEB, confirma o restante do call sign? Papa Yankee 1, WX, meu call sign is Papa Yankee 1, WX, over. Papa Yankee 1, WX, EPY 0, AEB, diretamente da ISS, passando nesse momento sobre Minas Gerais. Um grande abraço. Ok, Papa Yankee 0 AEB, é Papa Yankee 1 Whisky Xingu. Meu nome é Júnior, estou aqui pelo Rio de Janeiro. Obrigado pelo nosso excelente contato, um forte abraço, tudo de bom. Obrigado, você também, tudo de bom.